Galera, é o seguinte, velho, vocês que me acompanham faz um bom tempo já, mano, tá ligado que eu já trouxe vários reacts de players aqui no canal, tá ligado, mano? Os players que tem alguma coisa diferenciada ali, por exemplo, já trouxe o Reggae Cactus, que é o Bravo da Sniper, do Balor, que é o Monstro de 280, da Fennec, da Erich, Top Global, cara, já trouxe vários vídeos reagindo a players que tem alguma coisinha a mais ali, tá ligado? Só que, mano, se a gente pensar, o que todos esses caras que eu já trouxe aqui pra gente tá assistindo tem em comum? Esses caras têm em comum, manos? É o HUD de quatro dedos. 90% dos vídeos que eu trouxe assistindo aqui com vocês, manos, os caras jogavam de quatro dedos. Só que hoje, meu parceiro, vai ser um pouquinho diferente, porque, irmão, a gente vai estar assistindo e vamos tentar jogar também com o HUD do cara que joga com dois dedos. Só que calma, galera, não é um HUD normal de dois dedos, é um HUD totalmente diferenciado. Nunca vi um cara jogar daquele jeito, sniper. Tá, mano, de verdade, nunca vi um cara jogar de sniper daquele jeito com dois dedos. E nunca vi um HUD de dois dedos tão diferente que é aquele lá, tá ligado? Então é isso tudo, mano, já deixa o seu likezão. Se inscreve no canal se você curte esse tipo de conteúdo aqui no canal. E sem relações, irmão, bora vir aqui, ó, no tic-teco do Silence Ront, mano. Que antes de tudo, muito obrigado, Luz, que aí que foi ele, né, que falou sobre esse cara pra mim nos comentários ali. Muito obrigado, irmão, aí por ter feito a boa. Porque, irmão, na hora que eu vi o comentário do Luz, que eu falei, pô, deve ser um HUD de dois dedos normal ali, tá? Pô, sniperzinha padrão. Aqui, irmão, vamos só assistir. Só vamos. Olha esse cara. Mano, olha a velocidade que esse cara joga de dois dedos, irmão. Cara, olha isso aqui, bem melhor aqui agora, mano. Olha o HUD de dois dedos, totalmente diferente, mano. Mano, totalmente diferenciado, parça. Olha isso. Caraca, mano. Quando eu vi isso, velho, mano, eu fiquei em choque. De coração, eu simplesmente fiquei em choque. Olha isso. Mano. Toma. Maluco, irmão. Bizarro, velho. A música eles colocam. Bizarro, mano. De coração, eu fiquei em choque, velho. Eu fiquei tentando ver se realmente era de dois dedos. Só que, velho, é dois dedos, mano. Eu fiquei umas duas. De verdade, fiquei um tempão, né? Porque ele não tem um vídeo ali específico mostrando o HUD dele. Então eu tive que ficar entrando em vários vídeos dele pra tentar pegar o HUD dele pra depois a gente tá jogando. Não vai ser 100% igual o HUD dele. Porém, os botões principais ali, que é o de atirar, que é o botão de agachar, pular, eu consegui. Depois eu mostro pra vocês, fechou? Mas, mano, bora assistir aqui, ó, alguns outros vídeos dele aqui, mano. O cara é bravo, mano. O cara é diferenciado total, velho. Vou até baixar um pouquinho aqui, ó. Agora sim. Mano, olha a velocidade. Olha isso aí, velho. Ó, que da hora disso. Que isso, parceiro. Eu confesso que quando eu vi pela primeira vez, eu não tinha visto a indicando. Eu falei, pô, deve ser fake. É fake. Esse deve ser mobilador ali, tá ligado? Daquele jeito. Só que depois eu fui ver a indicando e não tem como fugir de uma indicando da vida, né, mano? E ele usa o botão de deitar. Se vocês separarem no meio, ó, tem um botão de deitar ali no meio. Então, mano, é um HUD de dois dedos totalmente avançado. Tipo, é um HUD realmente avançado de dois dedos. Tá ligado? Que você consegue fazer, olha isso aí. Você consegue fazer tudo que um HUD. É louco. E o cara edita bem, né, mano? O cara é monstro da edição, irmão. Olha a velocidade desse cara, parça. Mano, é bizarro, parça. De verdade, é bizarro como que esse cara joga, mano. Mano, eu não sei como que o cara consegue fazer com dois dedos daqui. De verdade, eu vou sofrer na hora que eu for jogar com esse anjo aqui, irmão. Olha isso. Ele fica mudando pra faca pro... pra zarpa como se tivesse quatro dedos, mano. É louco. Mano, dói. Cê é louco. Mano, parou, que isso? Que isso, parceiro? Caraca, mano, é pra lá, pra cá. Eu não sei o que tá pirando mais, que isso? Movimentation, fi.
a movimentação dele é a que mais pega, né, irmão? A gente pode perceber que ele é alguns tiros ali e tal, mas olha essa movimentation, mano. Olha isso. Tá maluco, guerreiro. Parou, mano. Parça, é bizarro, mano. De coração, vamos colocar isso aqui, ó. 1v3. Thumbs Movement God, ó. É. Movimentação de Deus do... com os polegares, alguma coisa assim. Bom, olha a velocidade, mano. Olha essa movimentação, parceiro. Mano, a faca. Consigo levar ainda. Cê é louco, cara. Bizarro, mano. Ele tava em live, velho. Isso faz live, mano. No thumb prayer. Tag a better thumb prayer. Ele gosta de tirar um x1, né, mano? Ele consegue perceber, ó. Olha isso. Depois eu vou mostrar pra vocês os comentários do vídeo da Randy Cully. Ninguém acredita, mano. Ele usa aquele botãozinho no meio, né? Pra, como se fosse aquele ponto amarelo que eu uso no ROG Phone, tá ligado, mano? Eu fazia isso também, colocava em engrenagem no meio pra como se... pra gente ter mais precisão ali, tá ligado? Cara, que bizarro, né, mano? E eu fico me perguntando como que esse cara não tem mais visualizações aqui no TikTok, tá ligado, mano? Eu procurei o canal dele no YouTube, ele tem um canal no YouTube, só que só postou 2 vídeos, né? Que são os mesmos que ele postou aqui. Né, mas, infelizmente, mano, era pra ele postar mais vídeos aqui, porque, mano, esse cara, mano, o cara é monstro, irmão. Eu fico me perguntando como que esse cara não tem mais visualizações, porque o cara é bizarro, mano. Olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, ó, vamos ver, eu traduzi aqui, ó. Finalmente alguém que também usa 2 dedos, olha lá. Ninguém acredita, mano, ó. 2 dedos, seu movimento é bom. Mano, como você é tão bom com 2 dedos? Eu uso 5 dedos e nem estou confiante em vencer uma partida contra você, olha lá. Daí ele fala aqui, ó. Muita prática e meu HUD me carrega. É HUD direto também. É, mano, é bem diferente mesmo. De verdade, nunca vi um HUD de 2 dedos igual desse cara aqui, mano. Mano, começa a usar 4, 5 dedos. Vamos ver o que ele falou. Não, nada mais do que 2 dedos é necessário. Não, nada mais do que 2 é desnecessário. Que isso, parceiro. O cara meteu essa mesmo. Caraca, mano. Dispositivo baixo nos força a usar mais de 3 dedos. Eu sou apenas melhor. Que isso, parceiro. Ele é descaradão mesmo, 2 dedos, o jogo pior acesa. Mano, o nosso layout do Itiga é o mesmo, e nós dois jogamos como God, GG pra nós, mano. E, mano, todo mundo em choque, tá, mano? Casualmente tem melhor momento com 2 dedos, enquanto eu uso 6 dedos no telefone. Cara, ninguém é bizarro, mano, de verdade, é literalmente bizarro, galera. Vou ver a última vez aqui e já vou pro jogo lá, porque, mano, senão eu vou ficar aqui... Cara, é dia inteiro vendo como que esse cara joga. Foi difícil eu conseguir pegar os HUD dele, porque a opacidade é quase do zero, tá ligado, mano? Então é difícil você chegar ao HUD dele. Cara, que bizarro, né, mano? Dá até medo, guerreiro. Dá até medo, mano. Olha isso. Esse bagulho de trocar de faca ali com 2 dedos é bizarro, mano. Olha isso. Maruco. Bizarro, mano. Aquela movimentação de cria. O cara parou ali, já era, tomou. Esquece, irmão. Mano, deu pra vocês verem já como que os caras jogam, tá ligado? Realmente é bizarro. Eu nunca vi isso em outro, com outro cara. De verdade, mano, nunca vi. Quem souber outros caras que jogam 2 dedos, 3 dedos, mano, deixa nos comentários que o cara tá reagindo, que eu curto esse bagulho diferenciado, tá ligado? Mas, mano, vamos parar de oração, bora vir aqui, ó. Vamos voltar pro jogo. Até bugou aqui o servidor, porque, mano, se liga, eu consegui o rush dele. Foi difícil, tá? Não tá 100% idêntico ali, tudo certinho no lugar. Porque vocês viram que é quase no zero a opacidade. Então eu tive que apertar pausa ali, tá ligado? E pegando botão por botão até chegar no mais próximo possível do que ele usa. Eu até deixei a opacidade aqui no máximo pra vocês verem, né, como que é o rush dele. Vou até tirar a minha webcam aqui pra vocês verem melhor, ó. Se liga. Dedão, ele só usa o dedão e os 2 dedão ele usa, mano. O dedão direito ele usa aqui pra... pular, agachar, usa pra deitar também. Você pode perceber que ele usa o botão de deitar, tá, mano? Usa o G-Car aqui e o botão de inspecionar a arma e coloca no meio ali pra dar aquelas zoadas, tá ligado? Tipo, dá o 180, vai lá e inspeciona a arma e dá o tiro final, tá ligado? Aqui no meio ele usa a mira, tá, galera? Essa aqui é a faca e a mira ele usa no meio, né? No mesmo lugarzinho ali, mano. Daí vem um bagulho diferente, mano. No dedão de esquerdo, né? Que normalmente os 2 dedos só usam pra controlar analógico, ele usa também
pra atirar. Então o que, que ele faz? Ele segura aqui, ó. Vou até botar aqui minha webcam. Ele segura aqui o botão de mirar e pra atirar ele solta o botão de... Ele não solta, na verdade. Eu não sei como que ele faz isso, é bizarro, né? Mas eu preciso soltar. Tá? Porque eu fui treinar ali um pouquinho antes dele e eu precisei soltar pra tá atirando aqui com o botão esquerdo, tá ligado? Então ele mira aqui com o botão, com o dedão direito e atira com o dedão esquerdo. Totalmente diferenciado, tá ligado, mano? E de resto, né, são as coisas ali que não deu pra chegar direito. Por exemplo, granada, não cheguei aonde que ele colocou a granada. O smoke também, entregar essas coisinhas aqui, eu não consegui enxergar direitinho aonde ele colocou. Mas o que importa mesmo é essas principais aqui, tá ligado? Vamos dar uma jogada aqui, mano, na sala de treinamento primeiro, pra vocês verem se eu vou conseguir jogar ou não. Depois, obviamente, que eu vou pra ranqueada, eu vou levar um couro, tá, galera? Lembrando que eu jogo com 4 dedos há mais de 3 anos, tá, galera? Eu entrei no COD Mobile já com 3 dedos e fui pro 4 dedos com 1 mês depois. Então, 2 dedos, irmão. De verdade, faz mais de anos que eu não jogo com 2 dedos. Então, eu vou levar um couro, meu parceiro. Mas, mano, o que, que eu tive que fazer antes de tudo? Pra você que for jogar com esse range aqui, velho, o que, que eu tive que fazer pra isso acontecer, ó? Tá vendo que quando eu clico na mira, eu consigo controlar a tela? Eu tive que desativar essa opção aqui, mano. As configurações, básico. Aí eu desativei, ó, essa opção aqui. Botão de mirar pra girar. Quando essa opção aqui, ativei na verdade. Quando essa opção tá desativada, que é o que normalmente eu uso com 4 dedos, olha isso aqui. Eu não consigo controlar a tela. Eu clico e seguro aqui no botão de mirar e eu não consigo controlar a tela. Eu tenho que tirar o dedo dele e controlar na tela normal pra tá fazendo isso. Daí não tem como jogar com esse HUD. Você tem que vir aqui, ativar essa bagaça aqui. Aí sim eu consigo tá controlando essa bagaça aqui, entendeu, mano? Então, ó, eu venho aqui, ó, papum, dois slidezão, atiro com o dedão esquerdo, papum, slidezão, atiro com o dedão esquerdo e aí por diante. Só que ele faz isso muito rápido, eu não sei como que ele faz rápido. É prática realmente ali, tá ligado, mano? Que eu não tenho coisa aqui, obviamente. Mas, por exemplo, o contrapé aqui eu não consigo, mano. Tipo, deitou aqui, papum, voltou. Cara, é muito difícil, irmão. Você tem que ter um controle de HUD bizarramente insano, mano. Olha a lerdeza que eu sou comparado com aquele cara, mano. Eu sinto que falta alguma coisa aqui pra mim, entendeu? Porque tanto tempo que eu jogo com 4 dedos. Ó, mas tô ficando mais rápido, hein? Calma, pai, tô ficando mais rápido. Calma, movimentação, ó, slidezão. Trocou de arma aqui, trocou pra aqui, daquele jeito, ó. Faquinha, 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 toma. Toma. Errei o tiro. Calma, cara, calma. Mas, velho, vamos fazer o seguinte, eu vou dar uma esquentadinha aqui, manos. E a gente vai direto pra ranquear, irmão. E já era, manos. Velho, deu pra me esquentar aqui um pouquinho, tá ligado, galera? Tô muito lento ainda, tá ligado? Eu vou levar o couro, lembrando, galera. Isso aqui, o nosso, meu foco aqui não é jogar bem com o range dele, tá, manos? Meu foco aqui é tá mostrando esse cara monstro pra vocês, tá ligado? Porque realmente achei ele muito diferenciado. Tá mostrando um pouquinho do range aqui, tentando explicar o que eu entendi do range dele, tá, galera? Foi o que eu entendi vendo ali ele jogando, né? O que eu tô explicando pra vocês. Não é o que é 100% certo, né? A gente vai ter o 100% correto quando ele realmente postar lá, mostrar cada botãozinho ali. Mas o que eu vi ele jogando ali, o que eu vi a handicap dele, foi isso aqui mesmo, o que eu consegui passar pra vocês, tá ligado? Mas vamos parar de... Não, eu tava tentando enrolar aqui, tá ligado? Mas vamos tentar. Bora pra ranquear. Vou diminuir aqui a opacidade, obviamente, tá ligado? Senão vai ficar totalmente poluído pra vocês. E vamos tentar ali não levar um couro na ranqueada, né, parceiro? Vambora. Manos, olha o mapa aqui, cara. Só porque eu vou jogar de sniper com 2 dedos ainda, parceiro, mano. Minha meta aqui é matar 10. Pausa o vídeo agora e vai nos comentários. Deixa aí. Hashtag vai conseguir ou hashtag não, Lucas. Você vai levar um couro e não vai conseguir matar nem 5. Ih, o cara meio fugiu de mim mesmo. Meteu o pé de mim mesmo. Pera aí, time. Boa. Nossa, eu tô muito lento, irmão. Se dá cara, você morre, irmão. Dá carinho, Ludmilo. Vamos na calma, na calma. Não pegou o tiro. Ah, o cara já foi. Oxi. Já mudou a spawn. Tá de sacanagem. Vai ser difícil, galera. Vai ser difícil. Um, dois, pai, 3 segundos, mano. Pera aí, galera. Pera que eu vou pegar o jeito. Toma. Não tem ninguém. GG, levaram ele. Cara, em cima, tinha cuidado. Cara, vou jogar na sujeira máxima. Foi você de novo, guerreiro. Dá carinha, calabresa. Ué.
o cara subiu, mano. Eu vi, ele tá lá no canto. Esse cara da grava dá trabalho, hein? O moleque é o The Best. The Best Camper, aquele cara ali, mano. Fica esperto com ele. Levei ele, me peguei. Boa. Nossa, é muito difícil, galera. Não pegou o tiro. Aí, mentiu, irmão. Era pra ter pegado. Pelo menos o tio tá pegando o ponto. Opa. Toma, mano. Toma essa bala. Vem. Eu quero que você ruxe aí, guerreiro. Aí, virou costa. Eu vi um passo costa. Ah, não tem ninguém. Acontece ponto, irmão. Ah, ele tava ali já. Cravadinho, mano. Jogou muito. Só esperando alguém passar, velho. Eu vou já estar próximo já, mano. Toma. Já meteu um shotão. Você é louco. Esse cara tá usado, cara. Usado, fi. Eu mato um, pronto, mano. Matei dois. Respeita, pô. Respeita o range dois dedos, irmão. Calma que tu pegando jeito, mano. Boa. Segura, time. O moleque já tava aqui. Vai você lá. Vamos ver então, mano. Cara, aqui, eu usando o terceiro inteiro. Foi mal, foi sem querer. Toma. Cara, como que eu uso o operador, irmão? Caraca, essa parte eu não sei não, cara. Eu tenho que tirar o dedo do analógico pra usar o operador, velho. Nossa, que difícil. Deve ter alguma maneira, mano. Tá vendo? Eu tenho que tirar o dedo do analógico pra... Nossa, cara. Como que ele usa o operador, irmão? Você reparou? Eu tenho que tirar o dedo do analógico pra usar o operador. Talvez ele posicione o outro botão de tiro pra usar o operador. Tá ligado? Ele coloca aquele outro botão no lado direito ali pra conseguir usar o operador, mano. Não é possível. Eu usei uma vez e sem querer o dedo aqui, mano. Vou até abaixar o webcam pra vocês verem que realmente jogando dois dedos. Meu Deus do céu, o cara meteu o slidão, mano. Esse da cara morre. Ah, não tem ninguém. Eu vi. Tão bem, então, irmão. Você acha que tá fácil, mano? Não, tá bem, filho. Respeita. Aí, não, de novo, mano. Esse cara tá subindo de meu dedo, velho. Já matou quatro vezes. Ah, bom que eu matei ele duas vezes também, né? Então tá bom. O moleque da grava apareceu ali, ó. Quer ver? Três. Falei. Pô, irmão. Duas vezes no mesmo lugar, não, fi. Só cravar, time. Aqui embaixo eu tô cuidando, mano. Melhor que fui pro spawn, né? Tá, trofezinho pra nós, daquele jeito. Segura aí, time. Na hora que eu virei as costas, ele apareceu. Não vi de onde. Tava lá em cima. Filha da mãe. Cravei, irmão. Aqui ninguém passa, mano. Errei o tiro. Boa, time. Ah, jogou muito. Caraca, os caras tá com uma arma tryhard também aqui, né, velho? Eu acho que se eu tivesse de AL, eu jogaria melhor. Alguém vai aqui, não vai? Ué, esse cara veio por onde? Veio por baixo. Eu não ouvi ele, mano. Pior que na real, eu ouvi ele, só que eu jurava que tava em outro lugar. Vou cravar aqui no fundo. Boa, irmão. Levei. Cara costa, mudou esse pau, time. Cuidado. Preciso gravar, velho. Não faço a mínima ideia quantos que eu tô, mano. Tô chegando. Cara em cima já, né? Ah, eu errei o botão, mano. Nossa, é muito difícil, galera. Você é louco, mano. Pô, eu já vou ficar nesse próximo aqui, irmão. Eu tô sendo ao lado nessa parte aqui, mano. Eu nunca senti tanta dificuldade pra jogar com o Rush como... Eu tô sentindo dificuldade nesse, velho. Acho que foi o Rush mais difícil que eu já joguei em todo esse canal.
Pô, deixa eu comer uma killzinha pra mim, time. Ninguém vai achar aqui, não? Matei. Matei dois. Boa! É nosso. Eu não faço a mínima ideia com isso que eu fiz. Eu sei que eu... Uma coisa eu tenho certeza, que eu morri mais do que matei. Isso pode ter certeza, cara. É muito difícil, cara. De verdade, você tem que ter muita prática, mano. Eu senti que no finalzinho ali, fui pegando um pouquinho mais a velocidade e tal. Mas, cara, é muito difícil, mano. E a parte de usar o operador, não faço a mínima ideia como que usa. Talvez ele posicione um outro botão de tiro. Tem dois botões de tiro. Talvez um é pro lado esquerdo, que é o as armas normais. E o outro botão direito, ele coloca ele na direitinha em algum lugar que eu não enxerguei. Pra controlar o operador. Porque eu não... Mano, eu tinha que soltar o dedo na loja pra controlar, por exemplo, pelo menos o arco, né? É verdade, o arco, né, mano? Eu acho que se eu tivesse com o pistão, não seria normal. É que eu tava com o arco ali também, acho que deve ter sido isso. Mas, mano, GG, parça, quantos kills? Eu fiz 18 kills. Caraca, eu já tinha morrido muito mais, mano. Eu matei 18 e morri 19. Fiquei negativo, mas, pô, tá bom, mano. É louco, tá ótimo, parceiro. Eu acho que se eu tivesse jogado de EA, talvez eu teria sido melhor. Talvez não, acho que eu teria sido melhor. Acho que mais fácil jogar de EA, de SMT ali, pra, pelo menos no começo ali. Por exemplo, você vai jogar agora com o rage dele. Eu acho, eu te indico começar ali com uma E, SMT, ML, depois você vai passando pra sniper. Não seja louco igual eu e direto pra sniper, tá ligado? Mas, mano, foi resenha, curti. Realmente é um rage totalmente diferente. Ótima movimentação, tem uma ótima precisão. Gostei, mano. De verdade, deixa nos comentários o que você achou desse rage. Não só desse rage aqui, mas do Karma. Porque o foco desse vídeo aqui nem foi o rage. Tipo, eu jogando com o rage. Esse não foi o foco. Foi só o desafio aqui, tá ligado? Foi engraçado demais. O grande foco mesmo foi o cara jogando com dois dedos. Eu achei literalmente bizarro. Foi um dos bagulhos mais insanos que eu já vi. A gente vai finalizar o ano com chave de ouro, tá? Segue o cara lá, o cara merece, mano. Bora dar aquela força lá. Vou mostrar lá, né, nossa moral pra ele. Pô, vim pelo Lug, já no tic-teco dele lá. Tomara que ele comece a postar mais vídeos aí. Talvez venha pro YouTube também, porque, irmão, esse cara é bravo, parceiro. Esse cara é bravo, mas é isso. Falou, tamo junto. Até o próximo vídeo, galera.